O programa que chega junto e mostra tudo para você está aqui em Vicente Pires, acompanhando o trabalho dos policiais da 38ª Delegacia de Polícia, que conseguiram prender um traficante que estava foragido. Além disso, se achava o machão, batendo na ex-companheira, tendo pelo menos 3 ocorrências contra ele pelo mesmo crime. Os detalhes de toda essa história você acompanha agora no seu DF Alerta. Brunoso, os canas aqui da 38ª Delegacia de Polícia de Vicente Pires já estavam investigando este homem de 23 anos pelo crime de tráfico de drogas, sendo que ele estava sendo responsável por abastecer uma região aqui da cidade. Foi aí que, após um monitoramento, os policiais conseguiram pedir um mandado de prisão para este homem. E eles conseguiram cumprir este mandado de prisão na manhã desta quinta-feira. Esse indivíduo, ele é conhecido por ser bastante agressivo e temido na região, além de recentemente ter agredido sua ex-companheira com golpes de coronhadas de arma de fogo. A operação deflagrada na data de hoje, que contou com o apoio da Divisão de Operações Especiais, se dirigiu à residência deste e, no local, foram encontradas diversas substâncias entorpecentes, valores em espécie e balança de precisão. Conduzido à delegacia, ele foi autuado pelo crime de tráfico de drogas e está sujeito a uma pena de reclusão de 5 a 15 anos. Segundo as investigações, o irmão deste traficante de 23 anos de idade foi brutalmente assassinado na porta de casa pelo mesmo crime, por envolvimento no tráfico de drogas. A lei do crime acabou cobrando e o homem foi assassinado em maio de 2019. Agora, o irmão de 23 anos, está querendo seguir os mesmos passos do outro irmão que foi assassinado. E nas buscas a gente encontrou no teto da residência um tablete de maconha e espalhadas pela casa, pelo cômodo, né? Várias balanças de precisão e uma jaqueta, valores em espécie. DF Alerta, a real, sem caô.